Los Angeles e tal. Aqui você vai se divertir com um lobby que só quer aprontar. Spartacus que vai me salvar. Stephanie, vem pra ficar. E Zig as boas-vindas vai dar. Com Pixel, Stingy e Trixie são amigos pra valer, pode ter. Vem, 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 vem pra Lazy Town. Vai ser um dia muito legal. De pernas pro ar, tudo vai ficar. A aventura vai começar.